Salve nação corintiana, começando mais um vídeo para vocês aqui no canal Batimão. Então já vai deixando o seu like, compartilha e se inscreva no canal aqui embaixo. Demorou? Tema do vídeo de hoje é Pedro Henrique e Camacho. Seguinte, rapaziada, desde que a temporada oficialmente começou, início de janeiro, pré-temporada e tudo, a torcida corintiana ela contestou demais as voltas de Pedro Henrique e Camacho que foram emprestados ao Atlético Paranaense. Vamos primeiro pelo Camacho, que está há mais tempo fora do Corinthians, lá no Clube Paranaense. Ele teve um bom começo no Corinthians em 2016, porém ele estava naquele elenco que tinha Marlone, Giovanni Augusto, Rodriguinho, uma fase lá no finalzinho de 2016. Chegou 2017, o ano do hepta título brasileiro do Corinthians e do Campeonato Paulista. Ele acabou se destacando um pouquinho, não foi o esperado. Porém, o que que aconteceu? O Camacho, ele perdeu seu pai. Isso abalou muito o atleta. Então, tipo, querendo ou não, o rendimento dele caiu. Mas mesmo assim, o Camacho, querendo ou não, demonstrou raça dentro de campo. Tanto que ele tava naquele 3-2 contra o Palmeiras na Arena Corinthians, que praticamente definiu que o Corinthians seria o campeão brasileiro. Ou seja, o Camacho, ele teve uma fase ruim pela perda do pai e tudo. Querendo ou não, isso aí é normal acontecer com o atleta. Ele foi emprestado pro Atlético Paranaense, teve uma boa sequência de jogos, acabou se lesionando algumas vezes, mas querendo ou não, era uma peça importante para o Thiago Nunes lá. E quando ele voltou para o Corinthians agora em 2020, bastante gente questionou, falando: ah, o Camacho vai ser aquele mesmo Camacho de 2016, que não jogou bem, que só jogou bem no Audax, isso, aquilo. Porém, desde que ele voltou, meu irmãozinho, várias interceptações de bola, vários desarmes, o Camacho, querendo ou não, é um dos homens de maior confiança do Thiago Nunes. Acredito eu que é um dos melhores do Corinthians na temporada, ao lado do Victor Cantillo. Ou seja, Camacho, ele tem tudo para ser um dos melhores atletas do Corinthians nesse primeiro semestre e também ao longo da temporada. Ele tá jogando muita bola, tá desarmando muito, tá tendo muita interceptação de bola, tá indo, tá voltando para marcar. Então, tipo, não tenho que questionar do Camacho. Pedro Henrique é a mesma coisa, voltou. Teve o comecinho aí, teve alguns jogos, o Pedro Henrique, ele deu uma oscilada, não foi tão bem, mas também não foi tão mal. E na partida contra o Guarani do Paraguai, jogo de volta, ele provou que tá bem fisicamente para aguentar essa temporada. O Pedro Henrique, ele é um zagueiro bom, ele é fruto, cria do terrão, tá ligado? Ele é cria do terrão e ele teve boa passagem no Corinthians aí na época do hepta brasileiro também. Querendo ou não, ele acabou sendo emprestado no ano passado, pois o Corinthians já tinha o Manuel como zagueiro titular ao lado do Gil e acabou não tendo espaço para ele. Mas quando ele foi para o Atlético Paranaense, o Thiago Nunes usou ele em bastante jogos. Ele só não conseguiu jogar a Copa do Brasil porque ele já tinha jogado pelo Corinthians e não podia jogar a competição pelo Clube Paranaense. Ou seja, o Pedro Henrique, ele é outro homem de confiança do Thiago Nunes. E a mesma coisa que eu falei do Camacho serve para o Pedro Henrique. Ele foi e voltou no jogo contra o Guarani do Paraguai, marcando, oscilando, atacando, tá desarmando bem, tá muito bem na linha defensiva juntamente do Gil. Então, ou seja, não tenho que reclamar do Pedro Henrique e do Camacho. Foram dois jogadores que foram muito contestados ao terem voltado para o Corinthians, mas que tá tendo um resultado bastante positivo e com certeza vai dar muitas alegrias aí para a nação corintiana. Demorou? É isso então. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não esqueça de deixar o seu like, compartilhar e se inscrever no canal aqui embaixo para fortalecer cada vez mais o nosso trampo. Demorou? Tamo junto sempre e... vai, Corinthians!